Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal. Olha que casa antiga aí, ó. que casa antiga, até mato tem, olha pessoal. Eita menina, essa casa é antiga, hein? Bora curtir o vídeo aí, bora deixar aí nos comentários o que vocês acham dessa casa, hein? Casona antiga segura, né? É. Pois é, meu porra. essa casona aqui. Eu morei. Morei muito tempo nela. E aqui tem uns. Tanto, tanto maribona aqui. Eu acho que tem tanto maribona aqui dentro, hein? Olha como ela é antiga. As madeiras dela com é aí. Ó. Madeira de... Madeira aí é tirada no mato. O pessoal aqui de primeira vai com machada. Pegaram o machado. Não é de serraria, nada de serraria. Aqui só tem de serraria mesmo. É as... as ripas, né? Aqui é muito antiga. casa tá antigão. Né? Aqui o irmão Zé, criador raiz, ele conhece essa casa. Olha os turnos aí, ó. Casa antiga. Olha aí. Portal. Portazão antigo, né? Essas portas aqui, ó. Portona aí, ó. Tô com medo de entrar porque tem muito maribono. Tô falando meio baixo, mas dos maribona. Olha que é maribono. Tem lá na porta, na passagem. Na passagem lá tem bastante maribona aí. Olha lá em cima vou mostrar pra vocês. Bastante maribona. casa casas do maribono lá. Eita meu povo. Vocês estão tá vendo aí o meu negócio aqui era a sala. para encher de feijão aqui no tempo. Eu me lembro que ele enchia de feijão aqui, essa casona. Daqui, daqui para chegar noutra ponta aqui, até naquela linha acolá, ó. Era tudo cheio de feijão. Até as barras de feijão ficavam em cima do coisa. Ele chegava com. pegava o lençol e amarrava e jogava. Eita, naquela época ali era uma fartura. Eu me lembro. Toda vez que eu chego nessa casa aqui, eu me lembro. Está aí. Olha aí. O modelo dela aí. Muitos maribone, né? Então, quem gostar, vai deixando o joinha. Deixando o joinha. Quem gostar do vídeo, desse conteúdo aí, vai deixando o joinha. Se inscreve no canal. que nós vamos ficar por aqui. Até o próximo vídeo, meu povo. Valeu!